do Moção. Oferecimento para um dia a dia mais especial, Maratá, o melhor que há. Ceará Express, para mandar e chegar, chegou. E dose de parceria Pitu. Acesse o Instagram da Pitu e apoie os bares e restaurantes do seu bairro. Se beber, não dirija. Moção, aí dentro. Lá, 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 lá. Moção está no bar. A fuleiragem vai começar. Lá, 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 lá. Com alegria no coração, eu tô ligado na hora do Moção. Yeah! A medida toda bota pra deixar, negada! Eu quero ver o estrago. Começando agora o programa Altamente Marromeno. E você pode participar. Você manda sua mensagem, participa do Alô do Zap e ganha um elogio só o filé. Participa da pergunta do Moção Responde. Cobra também, faz reclamação no Procon do Moção. Escuta aí, fuleiragem, tem pegadinha. Mande seu áudio, mande por áudio agora no 85-DDD 9984-6969. Esse programa é pra quem acordou com desejo de ouvir a frase, deixa que eu pago. Ei, Catrai, quem tiver ouvindo a gente, o exército da fuleiragem, pode filmar aí o rádio, filmar o carro, filmar o fone de ouvido, no ônibus, no trabalho, marcar o arroba Moção ao vivo no Instagram, na derrota. Com certeza, marca Moção ao vivo e você vai sair no feed do Moção. Ei, mais de 1 milhão de pessoas seguindo e você lá, galera. Marca aí, filme escutando a gente, arroba Moção ao vivo e manda aí pra nós. Porque sempre que você estiver se achando muito inteligente, se lembra das vezes que você empurrou a porta que tinha escrito PUSH? Zap Zap do Moção. Vamos ver os alô que estão chegando, manda o seu aí, vai, a baica, chama. Alô Moção, aqui é Sivonaldo de União dos Palmares, Alagoas. Manda um alô aí pra nós aí, Moção, o seu ouvinte. E minha irmã Gisele, o Paulinho, minha mãe Cícera. Toda minha família aqui em União Chamada escuta você. A audiência aqui em União é topada. Chama, papai! Minha potência, Rivonaldo. Tem o Rivotril e o Rivonaldo. Ele quer salvar a vida em praia de nudismo e grande empresário no ramo de maquiar defunto. Olá, Moção. Meu nome é Domingas. Aqui de Teresina, no Piauí. Sou sua fã número 1, Moção. Moção, beijo, tchau, tchau. Que louco, fenômeno, cheirinho na panturrilha. Domingas. Domingas chia mais do que sorrisão na água. Ela é boa, porque é Domingas. Domingas, você é a cobertura de chocolate do meu bolo de cenoura. Alô, Moção, manda um alô pros cornos aqui de Recife, em especial pra galera da FNET Engenharia aqui de Pernambuco, de Recife. Só tem corno, isso? O dono também é corno. Isso é claro, claro que é. Quanto mais chefe, mais chifre. Um abraço pra ele, o homem mais macio que bisnaguinha com requeijão. Fala, Moção. Tô aqui ligadinha do Conjunto Jardim, ouvindo suas piadas. Ô, filho da mãe, bom! Manda aí uma música pra mim! Quero sua príncipe, eu te louvo, minha fenômena, minha potência, o Brasil inteiro escutando aqui a fuleiragem. Ela que é o ômega 3 com cartilagem de tubarão, que fortaleceu os ligamentos do tornozelo de Neymar. Moção, aqui é Márcio Araújo de Janaúba, norte de Minas Gerais. Manda um abraço aqui para os pessoal da minha cidade, beleza? Valeu, irmão. Bora, minha potência, Minas Gerais, ao Brasil inteiro, escutando aqui a fuleiragem. Ele quer um lençol egípcio de 1.800 fios que cobre o pão de ontem de Paulo Oliveira. É Marilda de Goiânia. Manda um abraço aí pro meu esposo, Kennedy. Para Marilda, o Kennedy. Ele quer mais avançado que a venta de Luciano Huck, hein, Marilda? Marido, um cheiro, a mulher que é mais linda que uma pizza saindo de um forno a lenha. Tô aqui em Curitiba, cara, eu escuto você no... Você é um cara demais, cara, eu me arrasto de dar risada, cara. Você é fera. Manda um abraço aí pro pessoal de Curitiba aí, cara. Abraçando, obrigado a todos os curitibanos, obrigado pela audiência em todo o Brasil. Ele é potência, o homem que tá mais cansado que o cabeleireiro de Davi Luiz.
ai! Tchau, au, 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 moção. O fenômeno está no ar. Moção Notícia. Notícias quentinhas chegando para mudar o seu dia. A Cunha. Em Salvador, mulher diz que engravidou tomando remédio. Ó, eu tenho pra mim que é mentira. Porque geralmente, se engravida, é acasalando, né? Procurando coisa. Nunca vi ninguém engravidar tomando remédio. Não, tomando remédio, não, tava acasalando. Ah, Isa, dar dicas sobre o que você não pode perder no dia a dia. Ó, você pode perder tudo, menos as vasilhas que sua mãe lhe emprestou. Se perder as vasilhas que a velha emprestou, aí é bomba chiando. Procon do Moção. Você tem reclamação? Mande pra cá. Reclame agora, mande a gravação, minha potência. Bora, sua príncipe, aqui no 85-DDD. 9984-6969. Vamos ver, reclamação que estão chegando. Vai, chama. O que que eu faço? Minha ex virou minha chefe. E aí, moção? O que que eu faço, velho? Potência, veja como Deus é bom. Antes, ela mandava em você o dia todo. Agora é só no horário comercial. E tem mais. Hoje, você ganha pra receber a ordem dela. Antigamente fazia as coisas de graça. Aproveite e peça um aumento, que pelo menos o não você já tem. Não. Ô, Moção, eu quero reclamar que tem um amigo meu. Eu não vou falar o nome, mas começa com J, a primeira letra do nome dele. Ele levou 5 tapoé da minha casa e nunca me devolveu. Falou, amanhã eu devolvo, e nunca devolveu. Filho, se essa derrota desse teu amigo é doido, viu? Se ele fizesse isso aí com mamãe, ele já tinha morrido. Eu acabei de dizer aí, negócio de vasilha, tapoé emprestada. Diga esse asilado que os 3 maiores motivos de desavença na família são traição, herança e o principal, levar a tapa lá emprestado e não devolver. Agora foi bom mesmo. A hora do Moção. Precisa transportar medicamentos e materiais hospitalares no Ceará e Nordeste? Não perca tempo! A transportadora Ceará Express é a solução! Rapidez e confiança no transporte de encomendas é com a Ceará Express! Siga a gente no Instagram, @CearáExpress, ou faça um orçamento pelo nosso zap, DDD 85 981 21 0039. Ceará Express, pra mandar e chegar... Chegou! Oba! É o seguinte, eu vou ligar agora, eu quero ver o pipoco! E eu também! Agora eu vou ligar pra Flores, vou ver que o nome dela tá na lista da Odebrecht. Vamos ver a popa! Ela pega a... Alô? Alô, é Dona Flores? É! Dona Flores, a gente queria conversar com a senhora sobre o seu nome que está aqui na lista. Lista de quê? A lista da Odebrecht. Oxi, eu não tenho lista de nada não, meu filho. Pois o nome da senhora está aqui, Flores, o sobrenome eu não vou dizer porque eu não quero. Oxi. Pois tá aqui, ó, tem um horóscopo da senhora e a senhora é a primeira da lista, número 1, viu? Oxi, misericórdia, senhor. Meu filho... Pois eu não. Pois é. Pode tirar meu nome daí. Oh, a senhora parece até que foi pega de surpresa, né? É, porque eu tô assim, até surpresa. Agora eu quero saber assim, que coisa é? Pois aqui é outra coisa. Tá o nome da senhora pagando uma propina no vibrador. De vibrador? A senhora desviou a verba da feira da senhora pra comprar esse vibrador, foi? Amém. Com lâmpada de LED. Aí é de Lega. Pegou um. Homem. Alô?
Vixe, você tá na lista das mal feitas. Vai tomar banho, rapaz. Você tá pensando o quê? Na lista tu é conhecido aqui como me dê, papai. Vá se lascar, seu filho de uma égua. Vá falar com sua... Vai dar trato com sua mãe, cachorro. Óbvio. Ei. Que é isso, senhor? Parabéns, Pegoa! Parabéns, Pegoa! Lá, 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 lá. Moção responde. Quem pergunta, pergunta agora aqui pra sair pra todo o Brasil no 85-DDD 9984-6969. Arrocha no 69, vai a cunha, dale. Moção, meu jovem, o que é que eu faço? Meu marido bebe muito. Como é que eu faço pra poder ele parar de beber? Me fala aí, moção, por caridade. Me ajuda, moção. Sua príncipe, dê valor, jovem, minha jovem. Olha, tem gente que bebe e quer brigar. Teu marido só bebe é pra esquecer. Por isso que ele é administrador do grupo. Se eu não lembro, eu não fiz. Mas deixa o pop tomar uma. Se lembra que Galvão Bueno infartou, Gugu morreu e Zeca Pagodinho continua aí. Firme e forte, viu? Fica a dica. Quer saber como é que se faz para se dar bem com a sogra? Vixe, Maria. Potência, é o seguinte, anote aí, pra se dar bem com a sogra. Você chama essa sogra pra conversar, né? Bater um papo. Aí no meio da conversa, ao invés de falar mal dos outros, você fala mal só de tu mesmo. Certeza que a véia vai dar o maior valor e vai deixar até tu lavar a louça. Notícias atualmente, atuais, chegando! Esposa dialoga e desabafa. Tem gente que quer ser o que não é. É, que essas pregas, é verdade. Tem gente que quer dar lição de moral, mas não sabe nem andar de bicicleta. Pesquisa mostra as coisas mais mortais do mundo. Olha, na minha opinião, o que mata mais é manga com leite ou chinela virada. Isso, um perigo muito. Tchau, uau, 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 almoção. Picadinha do moção. Chama, chama, chama. Daqui a pouquinho tem pegadinha, tem muito mais. Não sai daqui não. Oi, mas eu tenho um recado pra você da Pitu. Recado importante. Esse período que a gente tá passando, a Pitu tem um recado pra toda a nossa nação pituzeira. Afinal, mais do que nunca, agora nesse momento, a gente tem que ter moderação. Quem pode sair tem que trabalhar, vá. Quem pode trabalhar de casa, fique e ajuda a saúde de todo mundo, porque saúde em primeiro lugar. É hora de marcar o quê com sua turma? Marca aí com a negada pra conversar por vídeo, pra bater foto, pra postar foto com quem você gosta nas redes sociais, matar saudade com a ligação e se cuidar em primeiro lugar. Não se esqueça de lavar bem as mãos com água e sabão ou usar álcool em gel. Se a gente se cuidar, isso tudo vai passar. E depois, o reencontro vai ser no bar. Todo mundo contando com você. Coronavírus, isola. Até justo. Você que ela foi enviada pra falar com o líder coreano da Coreia do Norte, né? Vamos ver se pega. Alô? Alô, é Dona Justo que tá falando? É isso. Dona Júcia, eu tô ligando aqui da central pra saber quando é que a senhora vai poder ir lá na Coreia. Quem é Coreia? O que é Coreia? É Coreia, porque você se inscreveu pra falar com o líder da Coreia, pra não ter mais guerra nem nada. Aí você disse que podia ir como voluntária, não é verdade? Você confirmou até na ligação pra gente. Olha, a verdade é essa. Eu não lembro se eu recebi essa ligação me oferecendo essa viagem, eu não lembro. E se tivesse me ligado pra mim, tivesse me explicado também, eu não ia dar o sim. Verdade é essa? Agora tem muito conhecimento de você, viu, Júcio? Porque ele disse que se você não fosse pra reunião lá na Coreia,
ele espalhar pra todo mundo que tu é conhecida como a boca de janela. Olha, mas menino, isso é falta de respeito, isso é casa de justiça, sabia? Tua boca vive aberta, né? Ó, amor, vai procurar o que fazer que é melhor pra você, viu? Eu não vou ligar mais novo, não. Procura o seu lugar que o seu número tá gravado aqui, seu idiota. Que ninguém comprou passagem pra você, não, burro. Vá procurar saber as coisas, idiota. Você não tem o que fazer, não. Vá arrumar um viado, pelo menos pra você comer o c*** dele. É demais, é demais. É demais, é demais. É demais, é demais. É demais, é demais. A hora do Moção. O fenômeno está no ar. Zap zap do Moção. Manda aí sua pergunta pra cá. Vai, arrocha aí, a cunha, dale. Alô, Moção. Aqui é Derinho de Feira Nova, Sergipe. Tô ligado aqui no seu programa pela FM Xodó. Manda um alô aí pra turma de Feira Nova aí. Chama, bora, Derinho, ouvindo pela Xodó. É o Potência, Derinho, Feira Nova, Sergipe. Homem mais cheio que mala de muambeira. Moção, inclusive, ele diz que tem várias fotos peladas dele, mas ele guarda tudo nas nuvens, armazena lá. Ele pergunta, Moção, é seguro? Ó, é seguro pra tudo, Derinho. Mas pela caatinga, não vai ficar um santo no céu. Por isso tem tanto urubu nas nuvens, né? Oi, Moção, é Neide aqui de Araripina, Pernambuco. Moção, manda um alô aí pra meu marido, Aloysio, meu filho Fabiano, minha nora Solânia, minha neta Vitória Valentina. Enfim, pra todos que estão te escutando aqui em Araripina, Pernambuco. Obrigado, Terra do Gesso, Araripina, no meu Pernambuco. Obrigado pela audiência, a família inteira, sua príncipa. Ela que é a rodela de pepino que acabou com as olheiras de William Vac. E ela, Moção, quer perguntar uma coisa pra você. Pergunte. Ela diz, Moção, um homem soltou dois puns em sequência, um atrás do outro. Qual o nome do filme? Atenção, ele soltou dois puns em sequência, né? Assim, é. Atrás, qual o nome? Ah, já sei. Soltou dois pum em sequência, então o nome do filme é Gaspazinho, porque é o gás e ele é pá, foram dois, pazinho, Gaspazinho. Gaspazinho. Agora foi bom mesmo. No Brasil é só Moção. Picadinha do Moção. Calma, calma que eu vou ligar. Porque se tá difícil pra você, imagine pra quem tá sustentando pedreiro com sushi. Vem um pouquinho. Ei, depois dessa eu vou tomar meu cafezinho Maratá, menino. É o melhor café que há em tudo que você fala. Você pega uma bolachinha, um cafezinho Maratá. Aí porque eu comi um bolinho, um cuscuzinho Maratá. Cafezinho, você já começa bem o dia, tomando aquele seu café, acordando com aquele cheirinho à disposição, é café Maratá. E Maratá tem a melhor linha. Maratá tem do jeito que você escolher. Tem ele granulado, descafeinado, superior, tradicional. Escolha a maior linha, a melhor, a mais selecionada, Maratá. Dia a dia tem que ter a hora do cafezinho Maratá. O melhor café que é! E agora eu vou ligar pra Wanda. Vou perguntar se ela quer trocar o smartphone dela. Vamos ver se ela sabe o que é smartphone. Ela é conhecida como bolo murcho. Se ela não sabe fazer bolo, aí o bicho murcha toda vez. Alô? Alô, gostaria de falar com Wanda? É ela. Oi, eu sou aqui da operadora, eu queria saber se você vai querer estar trocando o seu smartphone. Smartphone?
Não, smartphone. Que é isso, smartphone? Que eu não sei o que é isso. O smartphone que a senhora usa, a senhora não entrou em contato que estava querendo trocar? Eu não. Não, eu não. A senhora não disse que a sua câmera estava ruim para você bater um selfie, tirar foto de comida, estava querendo trocar por outro smartphone muito mais avançado? Eu não, pessoal, nem reclamei, nem quero não trocar nada não. Meu telefone é novo, não quero trocar não. Não, mas pelo tempo, Wanda, que você tem, esse seu smartphone não é tão novo assim não, pelo que você disse aqui. Eu nem sei de nada disso. Meu celular eu só faço ligar, ouvir, não quero só trocar nada não, eu. Mas tu não queria uma câmera mais potente pra tirar uma foto do teu bolo murcho? Tirar do seu rabo. Ninguém, olha! Eu não vou ligar de novo, não vou nada. Liga. Ô, pegada de amor. A rinarinha. Tá com... Alô? Opa, me diga aí a Wanda que se ela quiser trocar o celular, a gente não cobra nada, a gente faz fiado. Vai tomar no... Rapaz, você é besta. É lá mesmo. Rapaz, você... Oi? Cuidado, senão você morre. Cuidado, cara. Wanda nem é bolo murcho, né? O pim... Sua mãe. E tu, eu sei quem é. Tu é o bimba murcho, né? Vai tomar no... E tu é o Ajejão. É só bom, né? Por aqui é um pé, é um B, é um osso. Acabou-se. Acabou-se.